Olá. Bem? Tudo bem, boa tarde. Eu vi dizer que estava aqui uma casa à venda. Não, é publicidade, não é? Isto é um filme, okay. Sou um dos atores. Mas aquela casa está à venda. Não quero comprar. Não, mas a ideia não é... Quero, então vai. Quero. Ah, não sei.